dia para você, seja muito bem-vindo, viu? Seja bem-vinda você também ao nosso programa Manhã da Piedade. Começa agora ao vivo pela TV Horizonte. Que alegria, que felicidade estar na sua companhia, né? Hoje é quarta-feira, 13 de fevereiro, e é Dia Mundial do Rádio. Sim, então, nosso abraço todo especial, né, aos nossos colegas, os profissionais da comunicação que trabalham em rádios, né? Em especial, um abraço bem forte, né, para todos os nossos colegas, nossos companheiros de trabalho da Rádio América M750, que integra a Rede Catedral de Comunicação Católica. Olha só, gente, na Igreja Católica hoje é celebrada a memória de Santa Catarina de Risse. Esta santa que viveu no século XVI nasceu na Itália. Gente, aos 14 anos ela entrou para um mosteiro dominicano e, além de ótima orientadora de noviças, foi uma excelente escritora também, viu? E no programa de hoje nós vamos ouvir o que diz o Papa Francisco na audiência geral de todas as quartas-feiras no Vaticano. Nós vamos continuar nossa conversa com o engenheiro químico Márcio Martins sobre reaproveitamento de rejeitos de minério de ferro, né? Muita coisa pode ser feita, viu, gente? Você vai ver. Então é só continuar ligadinho aqui no nosso programa Manhã da Piedade, que nós teremos ainda também a receita de uma deliciosa salada à moda do Laos, pois é, com o chefe Alexandre Louzeiro, viu? E para concluir o nosso programa nesta quarta-feira, temos a reflexão de Dom Valmor Oliveira de Azevedo sobre o Evangelho do dia e, claro, como ocorre todos os dias de segunda a sexta-feira, a consagração à Nossa Senhora da Piedade. Mas antes, né, nós vamos direto agora à redação da Rede Catedral de Comunicação Católica. Nosso bate-papo hoje é com o repórter André Cristino. André, bom dia, seja bem-vindo. Bom dia, Cília, bom dia a todos. Então, André, o governador de Minas Gerais, Romeu Zema, se encontrou aí com o governador de São Paulo, né, o Dória. Qual que era a pauta? Quais eram as discussões dessa reunião? Pois é, o João Dória, governador de São Paulo, veio ontem a Belo Horizonte, se encontrou com o Romeu Zema, governador de Minas, na cidade administrativa, e eles discutiram sobre saúde, educação e a reforma da Previdência. A reforma da Previdência, inclusive, também foi assunto de uma reunião de Romeu Zema com os deputados federais eleitos por Minas Gerais. 35 deputados participaram dessa reunião e o governador pediu para que eles votem a favor da reforma da Previdência e, com isso, ele acredita que pode facilitar a renegociação da dívida de Minas Gerais com a União. Ok, bom encontro, então, entre os dois governadores. Agora vamos falar de igreja, né? Um encontro de formação missionária vai ser realizado aqui em Belo Horizonte no próximo fim de semana, né, André? Isso mesmo, no dia 16 e 17 será realizado esse encontro, né, pela Conferência de Religiosos do Brasil. O encontro vai ser na Igreja de Nossa Senhora da Boa Viagem, que fica na rua Sergipe 175, no bairro Funcionários. Neste ano, o tema é a doutrina social da Igreja em Saída. Quem quiser ter outras informações e se inscrever para participar do encontro, é só ligar para 3224-3605 ou 3269-3118. Ok, agora uma questão de saúde pública, né? Uma questão que a população deve ficar atenta, é que alguns lotes de produtos da marca Perdigão estão sendo recolhidos do mercado. Por quê, André? Pois é, a BRF, né, que é a empresa que administra a marca, disse que alguns lotes da Perdigão, eles podem estar contaminados com a bactéria salmonela. São lotes de frango, de coxa de frango, peito de frango e miúdos de frango produzidos em Dourados, no Mato Grosso do Sul. A empresa disse que se esses alimentos não forem assados, cozidos ou manuseados como está na embalagem de forma correta, eles podem trazer sim risco à saúde. A salmonela pode causar vômito, diarreia, infecção intestinal. Então, ela precisa tomar muito cuidado. No site brfglobal.com está descrito lá quais são os lotes que podem estar contaminados. Se um consumidor verificar que tem em casa um produto da Perdigão dentro desse lote, tem que entrar em contato com a BRF, que eles vão fazer a reposição desse produto. Pode ligar para 0800 031 1315 ou mandar um e-mail para recolhimento.sac@brf-br.com. André, vou pedir para você repetir novamente para a gente o telefone, então, para as pessoas que estão em casa nos acompanhando, né, e encontrem algum produto, deixe na dispensa em casa. É o 0800 031 1315. E o site é brf.com.
o site geralbrfglobal.com e quem quiser mandar um e-mail porque achou um produto, né, ao invés de ligar para 0800 031 1315, pode mandar para recolhimento.saque@brf-br.com. Ok. André, agora vamos falar de futebol, né? Atlético Mineiro, Atlético se classifica aí para Libertadores, mas levou um susto, né? Pois é, o Atlético chegou a abrir 3-0 contra o Danúbio, né? Com 30 minutos de jogo, um gol de Luan, dois de Ricardo Oliveira, só que o time uruguaio chegou a fazer 3-2. Como o primeiro jogo na semana passada terminou empatado em 2-2, se o Danúbio empatasse o jogo em 3-3, o Atlético estaria fora. Mas o Galo conseguiu segurar essa vitória por 3-2 e se garantiu na terceira fase da Libertadores. Tá certo, André. Mais uma vez, muito obrigada pela sua participação e até a próxima. Tchau, tchau. Olha só, depois das notícias do dia, quero falar para você de uma notícia muito importante, uma informação que a gente traz todas as manhãs, que é sobre as ações da Faço Parte, né, gente? Você que está nos acompanhando, o meu convite é para você contribuir, né, para um mundo melhor, exatamente por meio da Faço Parte, né? Ela foi criada, na verdade, para ajudar as pessoas mais necessitadas, né, em busca de uma sociedade justa e solidária. Gente, não importa a quantidade que você vai doar, né? Às vezes as pessoas ficam preocupadas, ah, mas eu posso doar tão pouco, olha, isso não importa. O que realmente importa é o gesto de solidariedade e o amor, né, que vem do seu coração. Então, ligue hoje mesmo, ligue agora, né, lá para Faço Parte, o telefone aparece para você, é o 3319-6111, 3319-6111. Ligue e ajude na transformação de vidas, né, de muitas crianças, jovens, adultos, idosos, né, todas essas pessoas que são atendidas por diversos projetos sociais da Faço Parte. Então, ligue 3319-6111 e ajude a salvar vidas. Olha só, e agora vamos ficar por dentro da programação da Rádio América AM, né? Com a participação hoje do jornalista Paulo Azeredo. Bom dia, Paulo. Tudo bem, Síria? Mas aí, hoje é um dia muito especial, hoje é dia mundial do rádio, né? Pois é, parabéns. Estamos aí nessa aí, parabéns a todos os radialistas. Por meio de você, leve nosso abraço lá a todos os colegas da Rádio América AM. Obrigado, Síria, obrigado. Um abraço também aí para o nosso telespectador, que está sempre ligadinho com a gente também na Rádio América AM 750. E vocês hoje, uma data especial, continuam uma produção total aí, né? Para os nossos ouvintes lá da América AM. O que, é que nós temos de destaque? Pois é, daqui a pouquinho, às 11 horas, estarei no Tribuna Livre, né? E eu vou conversar com um especialista em segurança em barragens, porque ontem um documento que era sigiloso, ele foi divulgado. E temos aí no estado 8 barragens com risco iminente de romper. Gera, né, muita preocupação. E gera preocupação. Outro dia mesmo tivemos sirene, né, em Itatiaio Sul, também Barão de Cocais. Então vou conversar com o professor Carlos Milanês, que é especialista nessa área de segurança em barragens, para falar a respeito desse assunto. Isso no Tribuna Livre a partir de 11. Daqui a pouquinho, 11 horas, né? Aí pode ir assistindo também aqui. É o que eu falei com o Luciano ontem, o radinho de um lado e a TV do outro. Exatamente. No Tarde Viva, que começa a 1 da tarde, hoje também é um assunto muito interessante, porque está aberto o edital do PUC-Tec, que é um programa de indução de negócios de universidade. E aí, então, no caso, esse programa vai investir 3 milhões em startups, 3 milhões de reais. E startups que, inclusive, o governador Zema, na semana passada, teve uma reunião com todos os líderes de startups aqui do estado. Então, está bombando muito esse assunto. É uma tendência, né? Exatamente. Quem vem hoje aqui falar sobre esse concurso, o PUC-Tec, é o Humberto Torres, que é coordenador deste programa. Então, ele vai explicar a partir de 1 da tarde, também no Tarde Viva. Ok. E amanhã, né, no Manhã América, com o Luciano Moreira. Um abraço para o Luciano também, radialista aí também. Sim, um abraço. Está sempre ligado com a gente. Nós teremos o professor Camilo de Leles, lá do curso de Filosofia e Teologia da PUC Minas, vai falar sobre o seu seminário Assumindo a Transformação Pessoal, Força Humana e Espiritualidade. Então amanhã, Manhã América, começa às 7h30, né? Todo mundo vai ligadinho desde cedo na Rádio América, depois já liga a televisão, assiste o Manhã da Piedade e continua com a gente na Rádio Rede Catedral o tempo inteiro, o dia todo, né? Exatamente. Tá certo, Paulo Azeredo, muito obrigada, bom trabalho para você e parabéns mais uma vez. Valeu, Círia, um abraço para os nossos telespectadores. Pois é, gente, agora eu quero lembrar que você que está nos acompanhando nesta manhã, você também pode assistir o nosso programa ao vivo pelo aplicativo Rede Catedral, viu? Se você não tem no seu celular, no seu tablet, então baixa agora mesmo, é de graça, viu? Ah, e você também pode assistir lá no Facebook da TV Horizonte, que é facebook.com/TV Horizonte Oficial. Nós agora vamos para um rápido intervalo, é bem rápido mesmo, viu? E voltamos daqui a pouquinho. E aí, nesse intervalo, você pode aproveitar para enviar uma mensagem aqui para o nosso programa. O WhatsApp, o nosso número é o 99642-8473, 96428473. Voltamos já, não saia daí!